Vai sair? Vou dar uma volta. Vai de carro? Sim. Vai demorar? Não, daqui a uma hora eu volto mais ou menos, tá? Vai a algum lugar específico? Não, só quero dar uma volta mesmo. Traz sorvete pra mim? Trago. Qual sabor você quer? Manga. Tá bom, quando eu estiver voltando eu passo lá e compro. Na volta? Se eu comprar agora vai derreter, né? Quando eu voltar a gente toma junto, tá? Mas você não gosta de sorvete de manga. Então eu compro de outro sabor pra mim, pode ser? Não, aí fica caro. Traz cupuaçu. Também não gosto de cupuaçu. Traz chocolate. Nós dois gostamos. Tá bom. Beijo, já volto. Ei, amor. Que foi? Chocolate não, flocos. Também não gosto de flocos. Ah, então... Traz de manga pra mim o que quiser pra você. Mas foi isso que eu falei antes. Ai, tá. Amor, vai no meu ou no seu carro? No meu, uai. Vai no meu tem CD player no seu não. Olha, eu não quero ouvir música, eu só quero sair e dar uma volta pra espairecer, tá? Amor. Que foi agora? Ai, que grosso. Tá, ó, desculpa, eu só tô tentando sair, mas parece que não dá. Por quê? Vai encontrar alguém? O que você quer dizer com isso? Nada. Perdão. Tá bom, já vou então. Ei. Que é? Quero meu sorvete não. Ah, é? É. Quer saber? Eu não vou sair mais também não. Ah, é? É. Oba, vai ficar aqui comigo? Não, eu vou dormir, eu tô cansado. Ah, prefere dormir do que ficar comigo? Eu só vou dormir, é só isso. Tá puto? Claro, porra. Nossa, por que não vai dar uma volta pra esparecer? Quero fazer esse top!